Bom dia! Fala, galera do canal Operação Negócio! Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que todos estejam bem, hein? Então, pessoal, Avenida Brasil, trânsito sentido Rio de Janeiro, muito intenso, né? Muito intenso. Lembrando, pessoal, o problema do Rio não é excesso de veículos, não, tá? É gestão no trânsito mesmo, não tem gestão. O trânsito é tudo meio embolada. Olha ali, ó. Aí, acabei de falar com vocês, quase que o cara atropela o outro ali. Motoqueiro. Aqui é tudo bagunçado. Aí eu não entendo nada, porque um dos maiores impostos que o estado arrecada é o ICMS. E os caminhões não circulam, todo mundo travado. Eu não entendi nada, eu não entendo nada, assim. Aliás, eu não entendo nada de gestão pública, né? Mas eu vejo que tem muita oportunidade, né? Se o ICMS é de circulação de mercadoria, a mercadoria tinha que circular, né, cara? Né? A mercadoria vai chegar no ponto, então toda a cadeia de suprimentos ia ganhar, né? A indústria, o atacado, o varejo, o cliente final, as lojas por ter o produto, tá com ruptura, consequentemente a ganhar imposto de serviço, sei lá. Eu creio que o caminho é esse, né? A chave do sucesso. Mas no Brasil é tudo o contrário. Então, cada um na sua gestão, né? Não tem jeito. Pessoal, isso é só puxada de orelha, não vou entrar nesse mérito, né? O vídeo de hoje é o seguinte: é os desafios do empreendedor no Brasil. Quem mandou isso aí foi o Alfredo. Alô, Alfredo de Amazonas! Muito obrigado, meu amigo, por participar no canal Operação Negócio. Canal Operação... Cara, eu nunca fui no Amazonas. Eu nunca fui no Amazonas, mas é um estado lindo, né? Todo mundo do Amazonas ligado no canal Operação Negócio. Cara, isso é muito louco, né? O cara lá do Amazonas mandando isso. Muito obrigado, Alfredo. Alfredo, é o seguinte. Os desafios do empreendedor brasileiro. Caramba, isso é um tema muito amplo, né? Que o Brasil é muito complicado. O cara, para empreender e investir aqui no Brasil, o cara realmente tem que ser um herói, tem que ser um artista, né? São os verdadeiros heróis, os empresários brasileiros, porque aqui é difícil. Tudo aqui é difícil, cara. É terra de Marlboro mesmo. É muito complicado, né? Cara, o governo tem alguns subsídios pra galera que quer empreender, mas isso aí é muito escasso, né? Só é uma burocracia danada. Eu, na minha concepção, Alfredo, os maiores desafios do empreendedor no Brasil é falta de planejamento estratégico, tá? Planejamento de custos, planejamento financeiro. Cara, a falta de planejamento, eu acho que é o primeiro pilar, assim, que ganha de lavada, né? Inclusive, eu tava vendo uma pesquisa do Sebrae, né? Que é o serviço de apoio ao microempreendedor, às microempresas, pequenas empresas. Cara, tem materiais fantásticos, até que empresas lucro real, empresas grandes, multinacionais, podem usar esse conteúdo do Sebrae. Cara, é muito maneiro. Quem tiver uma oportunidade, vai lá na página, vê os arquivos, vê os projetos. Cara, muito maneiro, conhecimento vasto. E sem contar o Sebrae, tem aqui o canal Operação Negócio também, né? Que ajuda aí o grande, o médio, o pequeno empresário, o aluno, quem quer que seja. Supply, logística, economia, negócios. É aqui. Canal Operação Negócio. O corporativo como um todo, né? Que aqui a gente fala de tudo. Mas assim, voltando, Alfredo, que eu dei uma viajada aqui agora. Falta de planejamento, tá? Eu tava vendo uma pesquisa do Sebrae. De 100 empresas criadas hoje, daqui a 2 anos, a 3 anos, 31 empresas dessas irão à falência.
ou vai entrar em falência, vai entrar em recuperação judicial. Sim, o modo que você deseja. Mas assim, é muita coisa, é muita coisa. E vou te falar, isso ainda deu uma melhorada. No início dos anos 2000, eram 50%. Então, tu vê a loucura. Tipo assim, 100 empresas criadas, dá 2 anos, 50 empresas tinham falido. Melhorou, mas tá ruim pra caramba, né? Muito ruim. E aí, quando você vai adentrar na pesquisa, vai entender, cara, a falta de planejamento, a falta de gestão, o desconhecimento da gestão é assim, ganha de lavada. Ganhar de lavada. Se todo mundo que entra no canal Operação Negócio, eu oriento fazer o Canvas. Vai lá ver esse videozinho do Canvas. Cara, vai criar qualquer negócio. Pode ser uma barraquinha de sorvete, de bala, vender quentinha. Faz o Canvas. Cria esse modelo de negócio. Mergulha no Canvas para você entender o seu segmento, para você entender quais os canais que você vai distribuir, para você entender a sua proposta de valor, quais parcerias, quais atividades principais. Cara, você tem que ter isso estruturado. Quando você começa a fazer o Canvas, você vai ganhando esse know-how, essa experiência. E uma coisa vai concatenando com a outra. Tua estrutura de custo, da onde vai vir tua receita. É, aqui o mundo é mau. O mundo é mau. É, professor lá da FGV, Ronaldo Salim. O mundo é mau. Não tem pra onde correr, né? Então, assim, você tem conta pra pagar, tem boleto pra pagar, tu quer fazer a proposta de valor, tu quer segmentar pros teus clientes, tu quer ter os canais de distribuição. Então, tem uma série de fatores que no Canvas vai te dar um highlight, uma visão. Procura lá no canal, procura o vídeo do Canvas. Vou voltar aqui pro vídeo. Segundo pilar, falta de crédito. Na minha cabeça, falta de crédito. O Brasil tem uma escassez de crédito muito grande. Por ter essa escassez de créditos, as taxas de juros são altíssimas. A gente não tem diversificação do crédito aqui no Brasil. Tem 5, 6 instituições bancárias aí que comandam. Sim, quando tu vai para outros países, tem 2.000, 3.000 instituições bancárias, né? Claro, agora com os bancos digitais a coisa tá... Mas é muito pouco. Muito pouco. Tem uma barreira muito forte aqui no Brasil, muito obstáculo, né? Para os bancos entrarem aqui para operar. E aí, meu amigo, não tem escassez de crédito, taxa de juros lá em cima. Como que o cara vai mergulhar, às vezes, num projeto? Não é viável. Não é viável. Não é viável. A gasolina está acabando. Não é viável. Não é viável. Entendeu? O cara não mergulha, o cara não investe. Então, segundo pilar, eu acho que é isso. Falta de crédito. Cara, terceiro pilar, eu acho que tá mais no tocante de pouca inovação. Mas tá atrelado também a falta de crédito, né? Mas tem pouca inovação, né? No Brasil, comparando os outros países, é pouquíssima inovação. Também quando o cara inova alguma coisa aqui, o cara vai lá pra fora, né? Pra tentar patentear, lançar a startup dele. Porque aqui no Brasil, cara, tu vai patentear alguma coisa aí, porra, tu tem que ir na sessão do descarrego, fazer alguma coisa aí, né? Fazer algum trabalho, alguma mandinga, alguma coisa. Porque... tu vai patentear nesses órgãos aí, meu amigo, uma dificuldade imensa, imensa. Às vezes demora tanto tempo para patentear, quando vai patentear já surgiram outras ideias, outras inovações. E aí, que o camarada faz? O cara tá aqui, em vez de inovar, o cara vai lá para fora, pô. O cara consegue patentear lá rápido. O cara mete o pé, vende a ideia lá. Acontece muito isso, tá, pessoal? Acontece muito isso. Inclusive, agora tem um monte de brasileiros aí em Dubai, aí inovando, viu uma matéria muito maneira. Brasileiro é um bicho criativo. Danão em querosene. Brasileiro danão em querosene, meu amigo. O povo resiliente e criativo. Cara, ele arruma jeito pra tudo. Isso aí é inegável.
E outra, tu trabalhar no país desse, o cara trabalha em qualquer lugar, pô. Até lá na Antártida, lá no gelo, no Polo Norte, Polo Sul, sei lá. O cara trabalha em qualquer lugar. É, cara, o quarto pilar, eu acho que é o excesso de burocracia, né? Aqui é uma burocracia muito complexa, burocracia de tudo. Cara, aqui tem que otimizar um monte de coisa, aglutinar recursos, infraestrutura governamental, só que aí tem política envolvida, tem muito conchavo, né? É difícil, o excesso de burocracia aqui. Vê se tu vai tirar um documento, vai legalizar alguma coisa, carimba aqui, volta ali, vai não sei o que, reconhece firma aqui, vai pra lá, volta. E aí, meu amigo? É muito complicado, muito complicado. Para as empresas, né? Essa carga recai para as empresas. E as empresas também não investem, né, cara? Mas o cara vai investir, o cara vê se paga uma carga aí de tributos aí em tudo quanto é lado. Eles estão querendo aí fazer aí uma unificação dos tributos. Eu acho que a saída, desde o momento que seja viável, né? O empresariado, para a sociedade. Porque ninguém aguenta mais, não, cara. Ninguém aguenta. E o país fica travado, né? Não tem como investir. Mas assim, Alfredo, eu acho que tá ligado muito nisso, tá? Esses quatro pilares aí, na minha opinião. Assim, em consonância aí com as consultorias, com o Sebrae, com a galera aí. Né? Alguns artigos, alguns materiais, assim, troca de ideias com outros profissionais da área, tá muito ligado aí nesses quatro pilares: falta de planejamento, falta de crédito, pouca inovação e excesso de burocracia. Tá, espero que tenha te ajudado com esse vídeo, né? O canal Operação Negócio é isso, informações cirúrgicas, é da orientação, dá o caminho. Continue participar do canal, compartilha aí no Amazonas pra toda a galera aí, o canal Operação Negócio. O canal Operação Negócio está bombado no YouTube. Estamos chegando aí a 1.400.000 views. Que isso, cara? É muita coisa. Cada aparelho, né? Que o YouTube não faz a duplicata. Né? É muita coisa, sim. Muita coisa. E continuando aí, contribuir para a galera aí, né? Essa é a minha contribuição para a sociedade. Tenho certeza que as minhas informações, de alguma maneira, estão ajudando alguém nesse mundo aí, tá? Fica com Deus, um abraço e fui!